Andrade. Vocês estão escutando bem? Sim, Sim, dá para Certo, tudo bem. Professora Jéssica Andrade, muito obrigada pela participação. Você gostaria de se apresentar? Boa tarde. Eu que agradeço o convite, né, da universidade. Eu sou enfermeira de formação, trabalho atualmente como enfermeira obstetra, né, e aí a gente. Mas também já trabalhei em urgências e emergências, atendimentos ao SAMU também. Mas atualmente minha área de atuação, além da docência, é na assistência ao parto. Tudo bem. Obrigada, professora. Bom, gente, hoje nós teríamos 6 apresentações ao todo, mas, professora, o trabalho de número 94, que tem como título Acidentes e Complicações nas Exodontias, uma revisão de literatura, de Débora Sobreira, não vai ser apresentado. Por motivos pessoais e não tinha nenhum coautor disponível para fazer a apresentação hoje, certo? Ela seria a primeira a apresentar. Ok. Certo. Então, a gente vai começar com o resumo de número 58, intitulado Acidentes ofídicos na região Nordeste entre 2010 e 2019. De Diana Soares da Silva. Diana, você tem até 8 minutos para fazer a sua apresentação e ao final da apresentação a professora Jéssica faz as considerações que ela achar necessárias, ok? Ok. Certo, Todos pode estão visualizando iniciar. a apresentação? Todos estão Sim. conseguindo visualizar a apresentação corretamente? Ótimo. Então, boa tarde a todos. Meu nome é Diana Soares. Eu sou aluna do quinto período de medicina da Universidade Estadual de Alagoas, o CISAL. E como a Sara já falou, o título do resumo é Acidentes Ofídicos na Região Nordeste entre 2010 e 2019, que também teve a participação da Aline Duarte, do João Santana, da Lilian Araújo, do Paulo Filho e foi orientado pela professora Renata Leite. Então, quando a gente define acidentes ofídicos ou ofidismo, é o quadro decorrente da picada de serpentes, que pode ser peçonhentas ou não. Vai depender do gênero, a gente vai ver um pouco mais adiante a respeito disso. E com relação à epidemiologia, trata-se de um problema de saúde pública, principalmente dos países tropicais, pela frequência que ocorre e pela morbimortalidade que ocasiona, principalmente em regiões rurais e mais pobres. Com relação ao local da picada, eles são mais ocorrentes em pé e pernas, e as crianças são as principais vítimas mais vulneráveis. E também é válido ressaltar que o tamanho da serpente e o fato dela ter inoculado recentemente alguma outra presa vai influenciar nas manifestações clínicas. E aí essas manifestações clínicas, elas podem ser locais, como dor, edema e eritema, ou podem ser agravantes sistêmicos, como distúrbios vascular, renal, neurológico e até mesmo respiratório. Com relação ao gênero, tem o gênero Botrops, que são as conhecidas popularmente como jararaca. Elas possuem várias cores, têm hábitos noturnos e no amanhecer, e elas estão mais presentes em ambientes úmidos e que possuem proliferação de roedores. Com relação ao gênero Crotalus, que são as conhecidas cascavéis, elas têm como características esse chocalho no final da sua cauda e elas atacam mais quando são ameaçadas. Então é perceptível a sua presença pelo ruído do chocalho. Outro gênero é o Micros, que são as conhecidas serpentes corais verdadeiras. Elas têm como características esses anéis vermelho, preto e branco, que podem estar em qualquer combinação. Elas normalmente são de pequeno e médio porte e elas habitam mais em regiões subterrâneas. Já do gênero Lacrisis, são as conhecidas popularmente como surucucu. Elas podem atingir até 3,5 metros e estão mais presentes na Mata Atlântica em região úmida. Bom, o objetivo do nosso trabalho é determinar o índice de acidentes ofídicos na região Nordeste entre 2010 e 2019.
Então, a metodologia do nosso trabalho se deu a partir do estudo epidemiológico, transversal, quantitativo e descritivo, de forma retrospectiva, e usou como base os dados do Sistema de Informação de Agravos e Notificação, SINAM, que é uma plataforma vinculada ao Ministério da Saúde. Com relação aos resultados, no Brasil, no período em análise de 2010 a 2019, teve a ocorrência de 283.303 casos, e a região Nordeste, durante esse mesmo período de análise, representou uma soma de mais de 72 mil casos, ficando como a segunda região com maior número de casos, ficando atrás apenas da região Nordeste. Então, quando a gente faz uma análise com relação a esse gráfico, que é a notificação de acidente ofídico no Brasil e no Nordeste, tendo a coluna vermelha representando o Brasil e a coluna verde representando o Nordeste, ao longo dos anos, a gente percebe que o ano de 2019, nacionalmente, foi o ano que teve a maior ocorrência, com mais de 30.400 casos. E o Nordeste, ele seguiu o mesmo percentual anual nacional, tendo também 2019 como o ano que teve o maior número de ocorrências, com 8.557 casos no ano passado. E aí, a região Nordeste, quando a gente faz análise, o estado da Bahia, Maranhão e Pernambuco são os que possuem os maiores números de casos, representando mais de 2/3% dos casos, e a Bahia, vale ressaltar que com mais de 25.700 casos, ela representa o terceiro estado do país com maior registro de acidentes ofídicos. Então, com relação ao tipo de serpentes, o que tem maior incidência, sem sombra de dúvida, é o Botrox, as conhecidas jararacas, com mais de 42 mil casos, e são seguidos pelos brancos ignorados, aí, crótalos, não peçonhentos, micros e laqueses. E aí, os brancos ignorados, eles acabam sendo prejudiciais às estatísticas das ocorrências, porque eles apresentam a segunda colocação em registros. Então, a prevalência, ela se deu no sexo masculino, foi em 75% dos casos, isso pode se dar porque eles estão mais presentes no âmbito rural, das atividades rurais e de caça, e quando a gente faz análise com relação ao gráfico, a gente percebe que a faixa etária mais acometida foi entre 20 e 59 anos de idade. Com relação ao prognóstico, tem muita relação com o tempo da picada e o atendimento. Então, em mais de 60% dos casos, esse atendimento ocorreu até nas primeiras 3 horas da picada. E isso influencia na forma como a peçonha vai agir no tecido corporal. Com relação aos casos, os leves foi mais que 55%, graves representou menos que 6% dos casos. E aí, isso mostra um prognóstico favorável, em vista que isso pode ser ratificado pelo fato que mais de 82% das pessoas apresentaram cura. Então, para concluir, realmente se trata de um problema de saúde pública que merece a atenção e é necessário que seja feita uma notificação compulsória com um preenchimento correto, adequado, para que possa se identificar e conduzir para um melhor tratamento. E aí, a contribuição para a categoria profissional é, sem sombra de dúvidas, melhorar o atendimento a essas vítimas dos acidentes ofídicos, principalmente nas regiões rurais, e permitir um diagnóstico do tipo do envenenamento que ocorreu ali naquele momento para a condição do tratamento adequado e, assim, proporcionar um serviço de saúde acessível e qualificado à população. Obrigada. Parabéns, Jéssica, pela sua apresentação. Diana, que diga. Professora Jéssica, você quer fazer alguma consideração? Sim, Diana, primeiro parabenizar pela apresentação. Eu tenho algumas observaçõezinhas em relação ao resumo. Eu sei que, assim, até a quantidade, né, de palavras que limitam o resumo acaba deixando lá, e o tempo também de apresentação limita algumas informações, mas, assim, é só para entendimento mesmo. Nos artigos que você pesquisou, tem alguma coisa falando da razão que explicava essa maior incidência na Bahia? Então, normalmente pode estar relacionado à questão da Mata Atlântica, mas o que é mais comum, que é o gênero Botrox, ele está presente em todo o território nacional. Então, a gente não evidenciou algo que realmente especificasse a região da Bahia. Pode ser também pela dimensão do estado, se a gente for comparar aos outros estados do Nordeste, é um dos estados que tem a maior dimensão, é uma das maiores dimensões. Então, pode estar relacionado, né? Isso. Pronto. E também tem a questão da notificação, né? A gente também sofre muito, como você falou. Às vezes, a subnotificação também pode estar relacionada a esses dados.
o que reforça nós profissionais de saúde, né, e futuros profissionais de saúde, que faça essa notificação, né, uma notificação compulsória, que ela seja feita o mais rápido possível, até para que esses dados epidemiológicos sejam divulgados e políticas públicas possam ser, né, mais eficazes. E também você fala no texto sobre os motivos dos casos da estação mais chuvosos, assim, você conseguiu encontrar alguma relação também em relação a isso? Sim. Sim, com relação à estação mais chuvosa, é porque normalmente é esse o maior período agrícola, onde está tendo a colheita de consumos agrícolas. Então, por conta disso, as pessoas estão mais presentes no meio rural e acabam sendo mais picadas. Ótimo. Assim, né, de modo geral, foram essas duas observações que eu deixei aqui. Parabenizar mais uma vez. Acidentes ofícios, né, infelizmente, são algo que são muito vulnerabilizados, né, para a população mais pobre, o atendimento realmente demora mais, e aí a gente vê a necessidade, né, da expansão de unidades básicas de saúde para áreas rurais, né, essa descentralização realmente das emergências, às vezes quando o SAMU chega, dependendo de qual foi a serpente que picou, às vezes pode trazer malefícios, né, a longo prazo para esse paciente. Parabéns, né, mais uma vez, viu? Eu que agradeço, muito obrigada. Bom, gente, eu vou fazer uma chamada aqui no grupo para ver se os próximos participantes já estão presentes para apresentar. E dependendo da disponibilidade dos outros participantes seguintes, a gente já segue a apresentação e depois a gente coloca os que ainda não entraram para apresentar, tudo bem? Diana já apresentou, ok. Albani não está, não é? João, Viviane. Eu estou aqui. E Cíntia? Oi, minha conexão está caindo muito. Ah, tudo bem. Veja se você consegue, se não, a gente pode projetar para você o slide e você somente apresenta, tudo bem? Pronto, se você puder projetar para mim, porque eu já enviei, só que está caindo muito, aí vocês vão passando e aí eu vou... Pronto, mas como você é a última a fazer a apresentação, a gente ainda tem um tempinho. Pronto, obrigada. Nada. Viviane, você tem disponibilidade de apresentar antes? Sim, pode ser. Ótimo, então... Vou projetar aqui. Tudo bem, pode projetar. A segunda apresentação é do resumo número 128, intitulado como Acidentes por Motociclistas, Emergência mais recorrente no público masculino, de Albani Crisles Pereira da Silva. Ah, não, eu me enganei. Essa seria a segunda apresentação. Agora a gente vai para a Viviane. Isso. Agora a gente vai para a apresentação de Viviane Garcia Moreno de Oliveira, que é o resumo número 194, de análise epidemiológica de embolia e trombose arterial em adultos entre 2017 e maio de 2020. Assim que você quiser começar, você já pode... você tem 8 minutos e, ao final, a professora Jéssica pode fazer as considerações que ela ache necessárias. Ok. Todo mundo consegue me ouvir direitinho? Sim. Pronto. Então, meu nome é Viviane Garcia Moreno de Oliveira, sou estudante de Sergipe na UNIT, Universidade de Tiradentes, estou no 7º período, concluindo, na verdade, e eu vou fazer uma apresentação sobre análise epidemiológica de embolia e trombose arterial em adultos, entre 2017 e maio de 2020. E aí, na introdução, a gente precisa entender um pouquinho como o que é a trombose, né? Trombose nada mais é do que uma coagulação sanguínea que vai obstruir a artéria. Essa obstrução pode ser total, pode ser parcial, e aqui na figura ilustra, né, um fluxo sanguíneo normal e um fluxo sanguíneo já obstruído, né? O coágulo obstrui a passagem do sangue. E é importante falar que essa obstrução ela pode causar anóxia ou pode causar algum tipo de lesão na artéria.
A partir do momento que esse trombo é formado, ele pode então se deslocar por todo o corpo. E aí, esse deslocamento é que é chamado de embolia. Então, esse deslocamento pelo corpo todo, dentre essas partes, pode ser coração, cérebro e os pulmões. Quando ele se desloca, ele pode então ficar preso em alguma parte. E aí, geralmente, ele fica preso por quê? Porque o diâmetro da artéria é menor do que o do coágulo. Então, ele fica preso. Quando ele fica preso, ele pode então causar uma lesão muito mais grave no paciente. Então, ele pode causar uma gangrena no tecido, como pode causar um derrame ou um infarto, e isso pode sim levar o paciente a óbito. Por esse motivo, o tromboembolismo ele é considerado uma emergência. E aí o objetivo do trabalho foi avaliar o perfil epidemiológico dos pacientes adultos na faixa etária entre 20 e 59 anos com embolia e trombose arterial. É importante ressaltar que a trombose também pode ser venosa. Só que aqui é mais grave, no caso, a trombose arterial, por isso que ela é considerado uma emergência. Não que o venoso não cause morte. Então, 20% dos pacientes que têm a trombose venosa, eles podem evoluir para uma embolia pulmonar e ir a óbito. Mas os casos de trombose arterial geralmente são muito mais graves. E o período escolhido foi entre 2017 e maio de 2020. E aí, o método utilizado foi o estudo epidemiológico de abordagem quantitativa. E a plataforma utilizada foi o DataSUS, que é o Departamento de Informática do Sistema Único de Saúde. E aí, nos deparamos com os resultados em relação à faixa etária e óbito. A maior prevalência encontrada foi entre 50 e 59 anos, com 61,20% dos casos de óbito, e 20 a 29% anos foi a menor prevalência, com apenas 6% dos óbitos. Em relação, então, ao sexo, é levemente mais prevalente no sexo feminino do que no masculino. Então, o feminino ficou com 50,36% dos casos de óbito, enquanto o masculino com 49,64% dos casos. Essa proporção, então, essa prevalência, então, se inverte quando a gente relaciona com o tempo de internação hospitalar. Então, o sexo masculino, ele passa mais tempo internado do que o feminino. Masculino, a gente encontrou 56,7% do tempo, enquanto feminino, 43,20% do tempo de internação. E aí, qual a conclusão que a gente tira disso? Que em relação aos óbitos, ambas as prevalências, elas coincidem com a literatura. Então, quando a gente pensa no avançar da idade, realmente é um fator de risco, a idade é um fator de risco para desenvolver o trombo. Então, tem algumas coisas que predispõem à formação do trombo, e uma delas seria justamente alguma alteração na parede, da parede da artéria, a própria aterosclerose. Ele vai causar, então, uma distorção do endotélio, causando uma injúria, e no local dessa injúria, então, vai ter uma agregação plaquetária. E é importante ressaltar que a aterosclerose é mais comum em idosos. Outra coisa também seria o fluxo sanguíneo, a velocidade dele, na verdade. Então, quanto mais lento for esse fluxo sanguíneo, mais predisposição o paciente vai ter a formar o trombo. E por último, seria, na verdade, os componentes sanguíneos. Então, por exemplo, o aumento de plaquetas no sangue do paciente pode causar um trombo, e isso acontece muito quando um pós-operatório, por exemplo, o paciente passou por uma cirurgia, ou uma mulher que passou por parto, pode acontecer, então, esse aumento abrupto de plaquetas, formando, então, um trombo. Em relação ao sexo feminino, também é fator de risco, na verdade, e por dois motivos, vou destacar dois motivos. Que seria a gestação. Mulher, quando tá grávida, ela tem uma predisposição a formar trombos, e por isso que também nós vemos muitas mulheres usando meias de compressão, por exemplo. Essa meia de compressão, ela facilita a circulação e previne, então, trombo. E também o uso de anticoncepcionais orais. Então, a gente sabe que alguns hormônios e a dosagem deles podem influenciar na formação de trombo, principalmente se a mulher já tem algum fator genético influenciando. E em relação ao tempo de internação hospitalar, não foi encontrado fontes que justifiquem essa mudança de prevalência, mas com certeza chamou atenção.
E aí, a partir do momento que a gente vê essa quantidade de óbitos, que a gente vê a importância da doença, é necessário, então, promover protocolos, né, criar protocolos que facilitem a detecção do paciente com os fatores de risco. Quando eu faço a detecção desses pacientes, eu consigo, então, fazer uma prevenção do tromboembolismo e, consequentemente, eu vou diminuir o número de óbitos. E aí, o que é que esse trabalho traz para mim, como estudante de medicina e como futura profissional? Qual a contribuição que ela me traz? Então, eu preciso saber como prevenir o paciente. A gente sabe que tem muitas doenças aí que são até mais graves do que o tromboembolismo, mas que nem tantas têm prevenção, e essa tem. Então, nós temos que usar esse fator ao nosso favor e saber muito bem como prevenir, já sabendo os fatores de risco e as prevalências. E também, quando o paciente tem já a doença, tem o tromboembolismo, saber como identificar e saber tratar corretamente em tempo hábil. Então, o tempo vai ser muito crucial nesses casos. E quando eu souber tratar, identificar e tratar em tempo hábil, assim eu vou conseguir salvar vidas. E foi isso. São as referências. Obrigada. Professora, pode fazer as considerações? Parabéns, Viviane, pela apresentação. Além do pouquinho aqui o resumo, se a gente for falar em variação estatística, nessa diferença de homens e mulheres, não tem muita significância, né? Por isso você até mudou levemente, né? Um pouco mais. Se a gente fosse falar realmente significância estatística, ficaria insignificante, só para a gente ter mais ou menos esse pensamento, né, em relação a dados. Mais epidemiológico de percentuais. E também em relação a esse internamento masculino aí, né, que foi um percentual maior, que ficou essa interrogação, que aí você já adiantou que não conseguiu, né, nos artigos, a explicação do porquê. E aí eu acho que fica até para a gente, né, saber o porquê disso, né? Por que esse internamento masculino está durando mais? Será porque eles não fazem, né, o que é recomendado? Será que esse tratamento com ele está tendo alguma falha, né? Porque de forma geral tem a prevenção, mas por quê? Se tem mais significativamente a prevalência em mulheres é um pouquinho maior, né? Mas por que os homens eles ficam mais internados, não é isso? Então, acho que fica essa reflexão aí, já que a gente não tem essa resposta. Eu achei curioso, por isso que eu achei interessante colocar essa alternação da prevalência. E eu fiquei pensando também por que que isso acontece, né? E aí na minha cabeça veio, então, ou na mulher essa doença é mais grave e ela fica menos tempo internada porque ela vai logo a óbito, já que o número é maior de óbitos no sexo feminino. Ou então realmente é isso, o homem não consegue fazer a prevenção de maneira correta, fica mais tempo internada, mas de certa maneira, ele consegue alcançar a cura melhor do que o sexo feminino. Eu não, realmente, eu pesquisei, não achei, fica essa dúvida, achei Não, interessante para a gente fazer a reflexão, né? exatamente, fica aí para a gente pesquisar, né, e tirar essa dúvida, mas parabéns mais uma vez. Obrigada. Parabéns, Viviane, pela sua apresentação. O seguinte trabalho é o resumo de número 128. É intitulado como Acidentes por Motociclistas, Emergência Mais Recorrente no Público Masculino, de Albanir Clisles Pereira da Silva. Albanir, você tem 8 minutos para fazer a apresentação. Se você não puder projetar, a gente projeta aqui o slide para você fazer a sua apresentação. Tudo bem? Albanir? Oi, vou ativar a câmera. Ok. Pronto, agora você ouviu? Sim, estou ouvindo, estou colocando aqui para projetar. Tudo bem, ok. Tá aparecendo aí?
Não calma, né? Para mim também não. Tá, agora sim. Agora sim. Agora sim. Pronto. Pessoal, para mim ainda não. Agora apareceu. Agora apareceu. Certo. Boa tarde. Pode Boa começar tarde. A apresentação, né? Pode. Boa tarde, meu nome é Albanice, sou aluna de enfermagem do 8º período no Instituto Pernambucano de Ensino Superior. Eu irei apresentar o trabalho que tem como tema Acidente por Motociclistas, emergência mais recorrente no público masculino. Eu, junto com a minha equipe, junto com minhas colegas de classe e a minha coordenadora e professora, Elizabeth Cruz, nós desenvolvemos esse trabalho voltado para o público masculino porque a saúde do homem ela ainda é menos falada em relação à saúde da mulher, da criança e do idoso, hoje no sistema de saúde, né? Apesar de já ter um bom avanço. A introdução. No Brasil, os acidentes por causas externas é de grande relevância para as políticas públicas. Isto é devido ao alto custo que ele gera para o sistema, tá? E causando uma morte prematura e evitáveis nos homens. Segundo a Política Nacional de Saúde do Homem, os acidentes se destacam na faixa etária entre 20 a 29 anos. Ou seja, tem acidentes em outras faixas etárias, certo? Mas eles chamam a atenção para essa de 20 a 29 anos, que é o público mais acometido. Dados da OMS revelam que em fevereiro de 2019, no Brasil, cerca de 73% das mortes de trânsito ocorreram entre os homens, certo? Porque eles estão mais sujeitos, tá, a esses acidentes em relação às mulheres. Então, os homens, por eles serem um pouco mais negligentes e imprudentes no trânsito, eles estão mais sujeitos a esses tipos de acidente, tá? A própria Política Nacional de Saúde do Homem, ela vai trazer esses acidentes por causa externa como um dos fatores de mortalidade no homem. Então, o serviço público ele atende cerca de 67,8% dos acidentes, devido ao fato de que, quando alguém ele evidencia a cena lá do acidente, as pessoas pensam logo: chama o SAMU, liga para o SAMU. E muitas vezes o paciente ele está inconsciente, então ele é levado ao serviço público, e de lá é que é destinado em relação se ele vai permanecer ou se vai ser transferido para algum hospital particular, da rede privada. O objetivo desse trabalho é identificar as emergências mais recorrentes no sexo masculino no Brasil, que através das pesquisas a gente evidenciou que são acidentes de trânsito, tá, mais presentes nos motociclistas. Metodologia. Nós utilizamos descritores em saúde, saúde do homem, emergência, acidentes e transportes, utilizando o operador booleano ENDI. Então, foram selecionados 29 artigos identificados através dessas bases de dados que foram propostas e também pesquisa diretamente em site com o Ministério da Saúde e a Organização Mundial de Saúde. Então, foram selecionados esses artigos e aí foram excluídos 20 artigos, porque não tinham texto completo e não condiziam com a temática. E aí o resultado da nossa amostra, restaram 9 artigos para serem analisados. Resultados. Foi evidenciado que existe uma carência de artigos relacionados a essa temática. Entretanto, foram selecionados 9 artigos, dados da OMS e do Ministério da Saúde, como eu já havia falado, através de pesquisa diretamente nesse site, tá? Diante das fontes trabalhadas, os acidentes de transporte que causam maior relevância são entre os motociclistas, pelo fato de eles estarem mais expostos, ou seja, é uma rapidez de locomoção, tá? É mais acessível, mas eles têm uma menor segurança. Então, a população masculina, ela se põe mais em risco, tá? E também em relação à gravidade da lesão que esses acidentes causam. Então,
os indivíduos masculinos, eles estão mais expostos a esse acontecimento, sim, em relação às mulheres. Por quê? Muitos deles não utilizam capacete, não utilizam cinto de segurança, pelo uso da bebida alcoólica e dirigir, associar, né, com o veículo, andar acima da velocidade, certo? Negligenciando seus atos. Então, eles tornam a população masculina mais exposta aos acidentes, certo? E hoje em dia, diante desta pandemia, o número de motociclistas tem aumentado nas cidades, pelo fato de muitas pessoas estar comprando, fazendo compras, certo? E a entrega, geralmente, eu acredito que 90% sejam por motociclistas. E aí, eles ficam mais expostos, porque eles também usam esse meio como uma fonte de renda. Continuando esse resultado, os locais mais acometidos são membros inferiores, coluna vertebral, extremidades do corpo e o crânio, certo? Resultando em escoriações, que é a maioria dos casos, ferimento corto-contúrio, fratura e a amputação traumática, certo? Ainda tem aqueles que têm uma incapacidade temporária, que vai necessitar fazer uma reabilitação, tá, após o acontecimento, e aí tudo isso vai aumentando o custo para o serviço de saúde. Conclusão. Nas pesquisas vem mostrando o aumento da mortalidade entre os homens, expondo uma situação de risco vindo de uma cultura machista, que resulta, comparado às mulheres, uma morte precoce. Portanto, os homens, eles têm uma morte mais prematura em relação às mulheres, porque o fato deles se expor à situação de risco, tá? Principalmente no trânsito. Muitas vezes, quando vem alguém dirigindo e tal, que vê que está vindo numa velocidade menor, até os motoristas, eles questionam, isso deve ser uma mulher. Porque a mulher é mais cuidadosa, e o homem não, ele age um pouco sem cautela. Então, o profissional da saúde, ele ajuda no processo de medidas preventivas, educativas e no atendimento dos pacientes politraumatizados, inclusive um enfermeiro, porque além dele ajudar, atuar junto com a equipe multiprofissional, ele também atua à frente a essas medidas preventivas e educativas. E na assistência, ele está lá para receber o paciente vítima, né, do trauma. Contudo, os homens, ele continua se expondo à situação de risco no trânsito, negligenciando seus atos, o que resulta em uma porcentagem maior de trauma. Ou seja, ele negligencia, como eu já tinha falado, e também ele é imprudente em relação aos seus atos que é realizado no trânsito. Aqui estão as referências, certo? Eu agradeço pela oportunidade de estar aqui, eu e toda a minha equipe nos empenhando, e nos esforçamos bastante para trazer essa apresentação para vocês, tá? Quero agradecer a minha coordenadora e professora Elizabeth Cruz, tá? E todas as minhas colegas. Um bom trabalho para vocês, esse pódio está ótimo, tá? Agradeço a coordenação e a todos os monitores pela oportunidade. Certo. Parabéns pela apresentação, Albeni. Professora Jéssica, pode fazer suas considerações. Alani, parabenizar pelo trabalho a vocês e todos os seus colegas. Eu tenho algumas observações a fazer. Acidente por motocicleta, né, ela acaba sendo uma emergência voltada aos acidentes de trânsito, né? Não a emergência de modo geral. Então, acho que você podia diferenciar isso, porque quando você coloca na emergência mais recorrente, está generalizando a todas as emergências. E, na verdade, é uma emergência de acidente de trânsito. Eu entendi o que você quis falar, mas assim, porque eu sou da área de forma mais específica. Mas se fosse uma pessoa que não era da área, isso aí ficava um pouquinho em aberto. Aí só para a gente melhorar um pouquinho isso na escrita, certo? Deu para entender a continuação? Em relação também à associação à questão cultural e de gênero. Inclusive, aqui em Pernambuco, nós temos uma cidade, que é Vitória de Santo Antão, que já foi feito um estudo só nessa cidade, que era um dos maiores riscos, né, de acidente por motociclistas. Então, a gente
precisa pensar em duas vertentes. A primeira é que o homem, por si só, ele já normalmente pilota mais a moto do que a mulher. Então, se ele está mais exposto, ele tem mais chance de ser acometido por aquele acidente, né? Não necessariamente só por ser imprudente ou negligente, né? Mas, assim, o fato da exposição ser maior já torna ele mais vulnerável. Então, assim, é uma outra coisa que a gente também precisa pensar, certo? E essa questão cultural que você falou, para mim ficou um pouquinho interrogado. A cultural em relação a quê? Tem alguma coisa nos artigos que comprovem isso? Não deu muito para entender. Gênero ainda entendi, né? Que você explicou um pouco mais. Mas a cultura relacionada a quê? Alguns artigos explicam alguma coisa? Sim, a cultura machista, assim, do homem, de achar que ele se expondo a essa situação de risco, não vai acontecer nada com ele. Porque a mulher, ela tem um cuidado maior em relação à sua saúde. E o homem, ele não tem esse cuidado. Então, isso está dentro dessa cultura machista dele, que ele acha que se ele fosse cuidar demais em relação à sua saúde, é coisa de mulher. E não do público masculino. Entendi. E aí a gente, como profissional de saúde, né, fica aí a reflexão de colocar em prática realmente a política, né, pública de saúde do homem, que existe, né, mas que infelizmente ainda não é tão executada como as políticas de saúde da mulher. Então talvez o horário estendido que é recomendado pelo Ministério da Saúde, ou seja, o terceiro turno nas unidades, isso sirva, né, realmente de reflexão para os profissionais realmente colocarem em prática, porque às vezes eles passam o dia inteiro trabalhando e às vezes não têm acesso ao serviço de saúde, porque o serviço de saúde não funciona no horário que ele estaria disponível. Então, a gente, enquanto profissional, também se sensibilizar em relação a isso e sensibilizar a nossa equipe para trabalhar no terceiro turno, para fazer ações específicas para essa população, para a gente tentar diminuir esses índices, tá bom? Ok. Parabéns mais uma vez. Obrigada, boa tarde. Bom, gente, dando prosseguimento nas apresentações, o próximo resumo é o de número 115, intitulado como Análise Epidemiológica da Mortalidade por Infarto Agudo do Miocárdio no Brasil entre 2014 e 2018, de João Pedro Nascimento Ferreira. João Pedro, você tem 8 minutos, certo? E ao final da sua apresentação, a professora vai fazer os comentários que ela achar pertinentes. Boa tarde. Vocês estão conseguindo me visualizar aí? Ainda não. Tá aparecendo aí? Não, ainda não. Pediu. Tudo bem. Carregando para você. Você já está projetando? Carregou agora aqui para mim. Para vocês, carregou? Ainda não. Agora foi para vocês? Não, você prefere que eu projete para você e você pede para passar? Pode ser. Tá ótimo. Ok. Pode ser sim. Ok?
Não, para mim aqui não apareceu ainda. Só um momento. Vou colocar novamente. Para mim também está aparecendo, Sara. Só aumentar a tela mesmo para apresentar. Aumentei agora. Apareceu? Não, tá parado. Caso não consiga, eu projeto aqui no meu, Sara. É, eu já projetei, mas... Eu vou projetar aqui. Ok. Tá carregando pra mim, Sara. Agora tá. Só que o dela tá travado. A apresentação. Isso. Coloca ela, por favor. Pra mim já tá carregando aqui. Ah. Vocês estão observando? Aqui, tá carregando ver. Pra mim. Vamos esperar um pouquinho. Só as redes está apresentando, aí tá no Luar para mim. Aqui tá aparecendo. Lucas, para mim, aqui ainda não. Tá só aqui no load. Tipo, no load. Tu tá conseguindo ver minha tela, João? Eu acho que é a conexão de João que não tá boa. Caso a gente não consiga apresentar de João agora, a gente pode passar para a próxima. E aí a gente volta posteriormente para tudo bem. Pode ser, João? Pra... Deixa eu ver quem... Quem? Eu acho que travou a internet dele. Não. Agora está indo. Acho que... Tá indo? Deixa eu acertar o meu computador. Ô, João, faz um teste. É, sai e entra novamente na sala, que talvez possa ser problema na sua conexão. E aí a gente vai para a próxima apresentadora, pode ser? Só um minuto, Sara. Pronto, Sara. Certo. Pode ir para a próxima. Tudo bem. É... A próxima apresentação é do resumo número 245, intitulado como As Tecnologias Educacionais para Ensino de Primeiros Socorros, um estudo de revisão, de Cíntia Jane de Araújo. Cíntia, você tem 8 minutos para fazer sua apresentação, certo? E ao final, a professora Jéssica vai fazer as considerações dela. Você está pronta para apresentar? Pronto, estou, pode começar. Estão conseguindo escutar? Certo. Então, boa tarde. Meu nome é Cíntia Jane, né? Boa tarde. Esse trabalho foi desenvolvido por mim, Cíntia Jane, Maria Eduarda Farias, e minha professora e orientadora, Maria Luciana Nascimento.
Sim, o trabalho que eu vou abordar... Um minutinho. Tu vai projetar a tua tela ou vai, a gente vai projetar ela? Se você puder projetar, eu agradeço. Sara, tu projeta? Projeta. Então, eu sou aluna do 8º período de enfermagem da Faculdade AESA, né, aqui de Arco Verde. E meu trabalho, ele é as tecnologias educacionais para o ensino de primeiros socorros, um estudo de revisão. Oi. Sara, teu microfone está desligado, a gente não está te ouvindo. Ellen, não estou conseguindo projetar. Você pode projetar, por favor? Projeto. Vocês conseguem ver? Sim, tudo ok. Pronto, posso iniciar? Pode iniciar, Cíntia. Pronto, obrigada. Então, eu sou aluna da Faculdade de Enfermagem, né, da AESA, aqui de Arco Verde. Estou finalizando agora o 8º período. E o meu trabalho abordado é as tecnologias educacionais para ensino de primeiros socorros, um estudo de revisão. Por que nós decidimos abordar esse tema? Porque fizemos no início uma pesquisa de campo e vimos que é muito escasso, né, a questão do saber das professoras, né, dos docentes em geral, para atuar no momento de acidente com os alunos, com as crianças, né? Então, mediante a isso, nós... abordamos esse trabalho, né? A introdução define-se como primeiros socorros as condutas iniciais que objetivam ajudar pessoas que estejam em sofrimento ou risco de morte, mesmo que não seja um profissional de saúde, né? Que aí ele pode realizar. Um dos outros locais ou situações de urgência e emergência ocorre na escola, né? Que é onde constitui um cenário de agravos que podem acometer alunos ou professor, e que possui grandes chances de testemunhar situações e necessitar agir. Entretanto, devido a essa formação voltada para a educação, os professores possuem insegurança e um despreparo para prestar esses primeiros socorros. A utilização desses recursos educativos podem promover o processo de início de aprendizagem e serem prazerosos, né, interessantes e desafiantes. Os mesmos vêm ganhando espaço dentro das escolas. E aí eles ocasionam a ludicidade na sala de aula, né? Quando utilizados de forma pedagógica, ajudam os alunos na criação e a familiarização dos saberes, né? Nesta perspectiva, trazendo saúde, né, às proposições vulneráveis e a várias enfermidades. Pode passar. Dessa forma, essa abordagem educativa na prática da educação, né, e saúde precisa assinalar o indivíduo como protagonista do processo de ensino e aprendizagem, de modo que se torne ativo a sua aprendizagem, promovendo uma compreensão mediante ao tema proposto. E aí, nessa expectativa, né, algumas dinâmicas de grupos ou por outros motivos educacionais podem ser utilizadas para abordar essas problemáticas selecionadas. E assim desafiar os participantes, né, inclusos nas suas emoções, críticas e vivências, conferindo sentido de construção para a aprendizagem, né? O objetivo geral desse trabalho, né, foi fazer um levantamento bibliográfico, né, que aí é onde tem a questão da criação e a utilização de tecnologias educacionais voltadas para o ensino de primeiros socorros. E o específico foi avaliar a efetividade de uma estratégia de ensino de aprendizagem baseada em um recurso educativo para identificação de procedimentos de primeiros socorros, né?
e colaborar com a prevenção de acidentes e agravos. Pode passar. A metodologia. Para a realização dessa pesquisa, foram utilizados procedimentos metodológicos que ocorreram no meio da pesquisa bibliográfica e quantitativa e qualitativa, tendo em vista que esse procedimento tem a intenção de desempenhar estudos exploratórios ou descritivos, possibilitando uma vasta aquisição de informações em livros, artigos, dissertações e entre outros, além de comportar o uso de dados variáveis, sendo assim a seleção de métodos da técnica de pesquisa a serem utilizadas, a ser fundamentada no referencial teórico e metodológico, mas que possa se adequar ao seu problema de pesquisa, né? E aí a reformulação dessas questões da pesquisa proposta inicialmente foi a investigação que foi realizada por meio de uma revisão de literatura, cuja intenção era realizar a forma estruturada e a junção de análises de pesquisas científicas publicadas acerca da temática. Pode passar. Pode passar, por favor. Mediante a tudo isso, né, os resultados, nós encontramos 12 artigos, né, que na primeira etapa dos 12 artigos foi feita a leitura de títulos, resumos de exclusão de artigos e duplicidade, e aí nós excluímos dois. E na segunda etapa foi feita a literatura na íntegra, de artigo na íntegra, e a avaliação crítica de publicações que constituem na literatura do estudo na íntegra também. E em seguida, da elaboração de um quadro sinóptico, que foi utilizada a técnica de análise temática de conteúdo por meio dessa literatura e releitura dos resultados e estudos, né? Então, ao todo foram feitos aí os 10 artigos selecionados com publicação entre 2013 a 2019. Pode passar. Está aí o quadro, né? Que na primeira etapa, os acidentes de espaço escolar são frequentes e podem acontecer em qualquer momento. Essas atividades muitas vezes provocam acidentes, aos quais podem deixar sequelas irreversíveis e não ter um atendimento apropriado, tornando-se um desafio para o cuidador, para a escola e para a assistência imediata à vítima. E na segunda etapa, né? Os primeiros socorros, eles se referem a uma série de procedimentos simples, com o intuito de manter vidas em situações de emergência, feito por pessoas comuns, com seus conhecimentos, até a chegada de um atendimento médico especializado. E a melhor forma de se obter este conhecimento é através da abordagem do tema do ensino fundamental, porém, esse tema não é trabalhado nas redes de ensino público, né? E aí foi visto essa situação. Pode passar. E aí a gente fala da questão do objetivo, da aprendizagem, a tecnologia, né? Que aí eu trago para vocês a questão de que a maioria dos professores, eles não têm esse conhecimento para agir naquele determinado momento que o seu filho cai na escola, que o seu filho se engasga, que o seu filho se machuca, né? O máximo que alguns conseguem fazer, na verdade, a maioria, né, como nós tínhamos buscado, é ligar para a mãe ou levar para o hospital. E no momento que acontece algum acidente, prestar o primeiro socorro é praticamente salvar uma vida. Pode passar. E as considerações finais, né, é que com os resultados encontrados, é possível concluir que houve efetividade na utilização dos recursos educativos em primeiros socorros como facilitadores no processo de ensino e aprendizagem, já que o tempo é o fator mais importante no estabelecimento das oportunidades de recuperação de uma vítima de qualquer acidente, né? Por isso, é importante que todos aprendam a reconhecer e lidar adequadamente com circunstâncias de primeiros socorros, ainda que sejam corriqueiras no ambiente escolar, no local de trabalho ou em casa. Saber de forma exata quais os procedimentos a serem tomados no acidente, como poder auxiliar a reduzir a ansiedade e o sofrimento da pessoa acidentada, é salvar vidas. Esse estudo avaliou a carência de artigos na temática de educação de primeiros socorros, a tecnologia educacional
deixando para os acadêmicos a necessidade de ampliação de pesquisas nessas temáticas, e por meio deste estudo, espera-se que os profissionais tenham subsídios para planejamento de execução e avaliação dos processos educativos em primeiros socorros. Além disso, esperava-se que demonstrassem a necessidade dos ensinos de primeiros socorros para leigos, né? E assim como motivar os estudos relacionados a esse tema, colaborando para enriquecer as fontes de dados e gerando mais conhecimentos acerca da importância da abordagem. Aqui eu finalizo, né? E muito obrigada. E qualquer dúvida, eu estou aqui para responder a vocês. Pode fazer suas considerações, professora Jéssica. Oi, Cintia, boa tarde. Parabenizar, né, pelo tema escolhido. Eu fiquei em dúvida, na verdade, na metodologia, Cintia. Inicialmente você fala que foi feito um estudo, né, de campo. Mas aí depois, com a sua apresentação, eu, na verdade, percebi que foi uma revisão de literatura. Aí eu fiquei muito bem sem saber qual foi a metodologia que vocês realmente utilizaram no estudo. Foi um estudo de campo? Foi essa revisão de literatura? Podia falar um pouquinho sobre isso? Posso sim. De início, né, nós fizemos uma pesquisa de campo. Até porque nós não estávamos encontrando tantos artigos que pudéssemos nos deixar mais claro essa situação. Mas aí veio a questão da pandemia, e aí nós resolvemos fazer uma revisão de literatura. Certo. Certo? E aí, mediante essa questão de pesquisa de campo, nós tivemos muita dificuldade. Por quê? Porque até a gente conseguir entrar em uma escola e conseguir entrevistar os alunos, né, e professores, nós tínhamos que ter autorização dos pais, né, para poder você conversar com o aluno, para ele dizer as dúvidas, o que mais acontece nas escolas, os acidentes, né, e tem até a questão dos professores também, porque eles não têm uma iniciativa, né, de salvar, de fazer. Eles agem assim, como se fosse meio que na hora, no desespero. E aí nós vimos que por esse meio aí nós não estávamos conseguindo. E aí nós decidimos fazer uma revisão, né? Entendi. Então, na verdade, assim, o estudo não aconteceu, né? Vocês Não. tiveram a ideia, mas assim, precisava de carta da anuência, das escolas, isso tudo. Então, assim, a metodologia desse seu trabalho realmente é a revisão de literatura, é isso? Literatura, é isso. Ok. A gente leva a dois pensamentos, né? Na verdade, a universidade, por si só, ela já deveria ter um papel, né, de resposta à sociedade, até no treinamento dessas pessoas, né? É para isso que existem os projetos de extensão das universidades, que é justamente para levar essa informação, essa população. Porque no, é, na formação pedagógica desses professores, não tem, né, essa introdução de APH, o que é tão importante. Então, assim, a universidade, ela seria uma parceira, né, nessa rede de apoio. Então, assim, eu acho que, não sei se, provavelmente não foi essa a sua ideia, mas, assim, não culpabilizar esses profissionais, porque, na verdade, na maioria das vezes, eles não tiveram acesso a essas informações. Então, fica a sensibilização da gente, né, enquanto professores, alunos, levar essas temáticas para as escolas, né, nos nossos projetos de extensão, para disseminar o APH, né, para a gente chegar no patamar de outros países, né, que onde crianças já aprendem os primeiros socorros, né, no jardim de infância. Isso, até uma questão de educação continuada, né? Eu acho que vale muito a pena. Não culpando ninguém, né? Claro, mas assim, uma educação continuada para ter uma atitude. Porque um simples detalhe salva uma vida. Então, assim, mediante a questão de uma escola privada, do dono da escola, né? Para a gente estar trazendo aí essa ideia, né? De trazer essa educação continuada para os professores terem essa atitude, né? Com os alunos. Isso. Pronto, era mais para entender um pouquinho da sua metodologia e sensibilizar, né? Deixar a gente mais sensibilizada, levar essas temáticas e a gente dar essa resposta à sociedade, né? De forma até de gratidão,
pelas nossas instituições de modo geral, tá dando esse retorno à nossa sociedade. Então, deixar aí o pensamento para, se não existir nenhum projeto de extensão, que se crie, né? Você já está saindo aí, mas deixar essa ideia para as próximas turmas fazerem isso aí na sua cidade, próximo ao seu campo, tá bom? Tá ok, obrigada. Bom, gente, então vamos para a última apresentação do resumo 115, com o título de Análise Epidemiológica da Mortalidade por Infarto Agudo do Miocárdio no Brasil entre 2014 a 2018, do autor João Pedro Nascimento Ferreira. João Pedro, tudo certo para a apresentação? Creio que sim, acho que agora vai dar certo. Tudo bem, você tem 8 minutos, depois a professora faz as considerações que ela acha pertinentes. Está aparecendo para vocês? Tá sim. Tá, então tudo bem. Então, primeiramente, boa tarde, meu nome é João Pedro Nascimento Ferreira, sou acadêmico de medicina da Universidade Selma, em São Luís do Maranhão, e eu vou comentar um pouco com vocês sobre a análise epidemiológica da mortalidade por infarto agudo do miocárdio no Brasil entre 2014 a 2018, certo? Então, antes de falarmos um pouco sobre os resultados propriamente ditos, é importante a gente falar sobre os conceitos, né? Que tanto abrange sobre a questão do infarto, que é um assunto muito importante e que está muito presente no nosso contexto, no contexto médico, no contexto da enfermagem, enfim, em vários âmbitos da área da saúde. Então, falando um pouco sobre infarto, segundo o Lima, o infarto é uma condição que acomete o miocárdio, principalmente as artérias coronarianas, que irrigam o coração, gerando, assim, a isquemia, devido à diminuição de oxigênio, causando posteriormente a necrose tecidual dos miócitos, que são as células que fazem a manutenção do coração. Então, na verdade, é um processo isquêmico, ou seja, quando tem a diminuição do aporte de oxigênio, causando consequentemente a morte tecidual desses miócitos. O infarto agudo do miocárdio, ele acomete basicamente, assim, não basicamente, mas na maioria dos estudos, a artéria coronariana esquerda, onde dá origem aos ramos circunflexo e artéria descendente anterior. Então, a maioria dos casos, essas artérias são as mais acometidas no infarto. E os principais fatores de risco são a obesidade, diabetes, o sedentarismo, tabagismo e hipertensão, porque essas condições elas contribuem para que haja, assim, a isquemia e, posteriormente, a necrose tecidual. Então, o infarto, a gente tem que diagnosticar rápido e tratar rápido. Essa é a condição para a gente abordar o infarto agudo do miocárdio, por isso que ela é bastante presente no contexto da emergência. O objetivo desse trabalho, então, é caracterizar o perfil epidemiológico da mortalidade no Brasil por infarto agudo do miocárdio no período de 2014 a 2018, com o intuito de refletir sobre o panorama da doença no nosso país. Em relação ao método, realizou-se um estudo epidemiológico observacional do tipo transversal e quantitativo, e também com abordagem descritiva desses óbitos por infarto agudo do miocárdio no Brasil. Esses dados eles foram retirados a partir do Sistema de Informações de Mortalidade do Sistema Único de Saúde entre os anos de 2014 a 2018, tendo como parâmetros de análise a região, o sexo e a faixa etária. Então aí está um pouco para vocês a plataforma que foi utilizada, de onde que foi retirado. Eu posso selecionar o ano, selecionar as várias variáveis que eu quero estudar. Então, é assim que é o site do DataSUS. Então, segundo os resultados, em relação às regiões mais prevalentes, o total foi de 480.122 óbitos entre 2014 a 2018, e a região sudeste foi a que mais se destacou, com cerca de 46,13% desses óbitos, seguido pela região Nordeste, com 27,13%, e, por fim, a região Sul, com 14,25%. O que nos leva ao questionamento, por que na região Sudeste tem mais acometimento? É por conta dos diagnósticos, que são feitos de forma mais precoce? É por conta da densidade demográfica? É por conta da medicina que é mais desenvolvida? Então, são questionamentos que nos fazem refletir e fazer novos trabalhos sobre essa questão. Em relação ao sexo, o sexo masculino é disparado, não que seja disparado, mas é o que é o mais prevalente, com cerca de 58,93% nesse estudo, em relação ao sexo feminino, com 41,06%, só que
Tem uma questão interessante, porque em determinada faixa etária, no sexo feminino, principalmente ali na questão do período da menopausa, onde os níveis estrogênicos são menores, e o estrógeno é um hormônio responsável porque ele é cardioprotetor, a partir desse momento, a incidência de sexo masculino e feminino em relação às cardiopatias, e a gente pode falar sobre infarto aqui nessa questão. Não é que seja igual, mas vai ser um pouco mais equilibrado. Então, apesar de que o sexo masculino é o mais acometido pelo infarto agudo do miocárdio, em determinado momento o sexo feminino também não vai se igualar, mas pode se equivaler nessa questão por conta do estrógeno, que é um hormônio cardioprotetor, e as mulheres vão perder a questão desse hormônio posteriormente. Vai ter a diminuição, perdão. Em relação à faixa etária, se destacou principalmente os idosos, por conta da mortalidade, por conta dos fatores de risco. A gente sabe que os idosos são os que são, na maioria das vezes, pacientes são sedentários, pacientes obesos, pacientes tabagistas, enfim, pacientes que têm toda essa questão dessa morbidade. Então, dos 60 aos 69 anos, teve desses pacientes, 23,77% dos óbitos nessa faixa etária. 25,17% se concentrou entre 70 a 79 anos, e os pacientes com 80 anos ou mais tiveram 26,56%. O que a gente pode ver que com o decorrer da idade, a tendência a esse paciente a falecer por infarto é alta, por conta desses fatores de risco que mencionei anteriormente. Então, na conclusão desse trabalho, observa-se que as regiões Sudeste, Sul e Nordeste possuem a mortalidade elevada no Brasil por infarto agudo do miocárdio, possivelmente por conta de maiores centros diagnósticos, notificações, mas também pode ser por conta da densidade demográfica, enfim. São várias hipóteses que a gente pode inferir sobre essa questão e fazer novos estudos. O sexo masculino foi o mais afetado por conta dos hábitos de saúde, possivelmente, né, irregulares, como sedentarismo, obesidade, abuso de álcool, certo? Outras drogas, a gente também pode investigar a questão genética. Será que tem a questão genética envolvida, né, em relação ao sexo masculino ser o mais acometido? E, por fim, a população idosa, ela constitui um grupo de alto risco, né, pode ser por conta do desequilíbrio lipídico, paciente é dislipidêmico, tem outras comorbidades, um paciente que fuma, um paciente que bebe, é sedentário, certo? Paciente obeso, hipertenso. Hipertensão é um grande fator de risco para um infarto, né? E dentre outras patologias que podem comprometer o sistema cardiovascular, certo? Então, essa foi a conclusão do nosso trabalho. E aqui estão as referências do estudo. E muito obrigado a todos. Professora, pode fazer as suas considerações. Parabéns, João, pelo trabalho. Eu trouxe mais uma reflexão em relação aqui na parte da conclusão, né? Que você fala que a região Sudeste, seguida da região Nordeste e Sul, traz esse índice mais elevado, de mortalidade, né? Isso, então, assim, esses maiores centros de diagnóstico, a gente podia levar por dois parâmetros. Será que esse diagnóstico precoce, né, não diminuiria a mortalidade, né? E aí a gente pode levar para esse lado. E também a notificação. Quanto mais se notifica, mais casos existem. Então, será que os outros lugares também, né, que deram índice menor de mortalidade, existe uma subnotificação? Então, é uma coisa que a gente deve levar em consideração. Se realmente esse aumento na mortalidade nessas regiões, esses maiores centros de diagnóstico, eles estão ponderados mais para que lado? Será que esse diagnóstico precoce, ele não diminuiria a mortalidade ao invés de aumentar o índice de notificação? Né? Eu acho que é algo que a gente precisa refletir. Em relação também aos hábitos, né, que a gente vê que é a diferença de gênero, né, de sexo feminino e masculino. Mas algum estudo chegou a diferenciar, né, esses hábitos para homens e para mulheres ou não? Fala de sedentarismo de modo geral, obesidade de modo geral, não diferencia em gênero. Assim, professora, não que eu tenha achado especificamente sobre isso, mas alguns autores, assim, por cima, já comentam essa questão sobre o sedentarismo, sobre a obesidade, certo? Porém, o que vale a gente também refletir é que atualmente o homem, ele não. Tipo assim, beleza, que o homem tem a questão dos hábitos irregulares, mas as mulheres também
estão começando a se igualar aos homens, né? As mulheres estão começando a beber mais, a fumar mais. Então, são questões que a gente também vale a refletir sobre essa questão, sobre esses fatos, esses hábitos irregulares. Mas, assim, encontrar um trabalho especificamente que fale sobre a fisiologia que pode causar esse hábito irregular ou no homem ou na mulher, especificamente eu não achei. Mas eu achei sim que os hábitos irregulares, como o tabagismo, o sedentarismo e a obesidade, eles são contribuintes para o infarto agudo do miocárdio. Exatamente, é por isso que eu trago essa reflexão, que o Uhum. sedentarismo não necessariamente vai estar associado ao gênero, né? Então a gente tem outras situações que a gente pode associar ao gênero, né? Como você falou, da questão hormonal, né? Que a mulher, quando está na menopausa, o estrógeno, ele vai estar deixando a... Então, assim, é uma condição de diminuição de hormônio que faz com que ela aumente o risco, né, do infarto. Então, assim, a gente, para pensar também que nesse caso, o gênero em relação ao sedentarismo, ele não vai estar muito associado, porque a gente pode ter mulheres e homens que são obesos, que fumam, que bebem, né? Talvez a gente pudesse se sensibilizar um pouco, que o homem procura menos o serviço de saúde e talvez ele tivesse esse diagnóstico mais postergado. Mas, assim, não associar diretamente ao gênero quando está relacionado aos hábitos de vida, certo? Tá Mas, de certo, modo geral, obrigado. parabéns, sucesso. Obrigado. Obrigado. Bom, gente, então estamos finalizando as apresentações de hoje. Professora, você gostaria de fazer alguma observação final? Não, só gostaria de parabenizar a todos, né, pelos trabalhos, dizer que eu fico muito feliz, né, que em um momento de pandemia, tantos alunos, né, estejam dispostos a buscar conhecimento. A gente sabe que muitas universidades ainda estão, né, com as aulas suspensas, outras online, e que a gente sempre tenha, né, esse incentivo de buscar pesquisa e estudar, para que a gente... Só a educação, né, vai mudar o mundo. Então, parabéns a todos pelos trabalhos e pela disponibilidade, e às monitoras também pelo trabalho excelente. Obrigada, e uma ótima tarde para vocês e um ótimo final de semana. Nós que agradecemos, professora Jéssica, pela disponibilidade e pela sua atenção nessa tarde. Então é isso, pessoal. Não esqueçam que à noite nós teremos mais palestras, certo? Parabéns a todos os apresentadores. E é isso, gente. Estão liberados.